Cheguei, galera, aqui é o Avulso e estamos em mais um episódio de Evil Search for Adam. E bom, eu tenho várias coisas pra poder falar. Eu treinei um pouco aqui e eu acho que eu já tô bem pra lutar contra o chefe, ou não. Eu não consegui upar muito meu personagem. Bom, como que eu fiz? Tá, eu cliquei pra poder sair da fase. Eu sou um animal. Tá, mas vamos ver aqui se a gente consegue derrotar o chefe, alguma coisa do tipo. Eu acho que o jogo tá com uma resolução... Tá, faz um tempo que eu jogo, eu esqueci os controles. Tá bom. O que acontece? O cara que, se eu tô certo, já citei em algum vídeo anterior, né, que se eu tô certo foi de The Legend of Zelda, que se chama Kael, né? Então, ele vem me ajudando bastante sobre como usar um programa de gravação bom aqui. E o que eu fiz, né, pô? Tô usando o programa de gravação que ele me passou, que é o Bandicam. Eu morri. O que eu tava falando. E bom, o que acontece? Eu tô usando esse Bandicam agora, ele me ajudou aqui a colocar. Eu não sei como fazer algumas das minhas séries, porque, tipo, eu com o emulador ZSNES, você consegue jogar direitinho usando o Bandicam. É igual eu tô fazendo agora. Já séries como Mario RPG, que eu não sei o que eu vou fazer, eu tô bugado aqui, né? Eles precisam de... Eu não sei porquê, mas eu não tô conseguindo usar o Bandicam. Então eu ainda vou ver o que vai acontecer. Calma. Mas fora isso, é só isso. E... Bom, vamos aqui lutar contra o chefe. Eu descobri que é um jeito de derrotar ele, ó. Você consegue morder ele no começo. E aí você fica onde ele caiu. Se ele for pra esquerda, você pula, vai pra esquerda e morde ele. E aí você vai fazendo isso até se derrotar. Pelo menos deu certo da última vez. Conseguimos, derrotamos o chefe aqui da abelha. Eu tô muito feliz. Da última vez que eu tentei fazer isso, me interromperam. Né, tipo, eu fiquei 8 minutos tentando fazer isso. Aí depois... O que aconteceu mesmo? Tipo, eu fiquei 8 minutos tentando fazer isso. Depois me interromperam no meio do vídeo, eu tive que parar ele. Beleza, vamos continuar aqui. Haha, eu sou um Dragonfly, que seria uma mariposa. Você pode me chamar de Megalzo. Você conseguiu. Eu não concordava com aquele do jeito de governar do Rei Abelha. Eu vou te dar você um aviso. Você tem inimigos fortes à frente. A esse ponto você não precisa lutar para evoluir. Os comedores de areia na próxima área são muito fortes. Eu sugiro que você fuja. Ok, muito obrigado pelo seu aviso. Vou te comer, tá? Não, eu não consigo. É isso que dá ser uma pessoa má. Tipo eu. Eu sou do mal. Mas beleza, vamos continuar aqui. E eu quero ver se eu consigo terminar essa fase ainda hoje. Bora ver aqui. Tá, tem esses bichos aqui. Eu já tentei lutar contra eles. Não dá pra comer eles. Eles ficam vomitando areia em você, então fuja, não deixa isso acontecer, só você vir correndo, ó, e pular, e pular. Ok, isso daqui eu não sei o que fez. Tá, você não consegue pular em cima deles, então você tem que pular por cima deles. Ok, conseguimos. Aquele bicho ele não tem como matar, tipo, você não consegue nem morder ele. Mas beleza. Parece que a gente já tem alguns pontos, né? Agora a gente vai percorrer uma parte bem grande do mapa. Mas bora ver aqui. Eu não treinei muito em casa, tipo... Em casa. Eu sempre tô em casa. Mas olha só. Tá, Edasaurus. Você não pode passar por aqui se seu corpo ainda é o mesmo. É a era dos répteis. E a era das plantas e insetos acabou. Ok, vamos ver aqui nossa evolução. Vamos ver, Jaws, a gente já tem tudo. Eu tenho que dar uma reconferida aqui. Vocês já aproveitam e se lembram. Já faz tempo que eu não faço vídeo. Chifre eu não vou colocar, porque sempre quebra. Armadura, eu preciso de 5 mil. E eu tenho quanto? Eu tenho 1.400, putz. Atrás da cabeça, eu já decidi o que eu quero. Cauda. Já tá também. E dorsal, a gente já escolheu a nossa. Falta então... corpo e os chifres. E entre corpo e chifres eu prefiro escolher corpo. Vamos derrotar esse bicho aqui. Eu acho melhor pular em cima dele, porque igual vocês viram, ele vem correndo pra você todo esclerosado ali. E faz isso, ó. Aqui a gente já consegue ganhar bastante ponto, ó.
Da 80, o problema é você ter que ir e voltar toda hora pra poder tentar matar ele, né? Acho que se eu pegar dois assim, ó. Caraca, eu matei aquele bicho ali, ele já era antigo já. Ok. Matamos ele. Vou matar mais um. Se ele não matar a gente. Beleza. Se você vir correndo, você já pega uma velocidade, você consegue pular e ir pra longe dele. Beleza, vamos continuar aqui. Minha vida já passou da metade. Já tá menos da metade. Bom, vamos para a próxima área. Tomara que a gente não tenha o chefe. Pra gente não ter que perder nossos pontos de novo. Deserto do Mush. Opa! Alguém se ferrou. Esse bicho aqui ele dá 60, ó. Cara, na minha opinião, acho que vale mais a pena você matar esse bicho aqui. Bom, faz tempo que a gente não pegava uma carninha sagrada assim. Sagrada, né? Tipo, ele aparece assim do nada. Mas ele dá pra você 60. O outro você tem que ficar pulando e caindo. Olha só uma coisa que eu vi no vídeo desse próprio Kael, que o cara tava me ajudando. Ele também tá fazendo série de Evo. Se você quiser, vai dar uma conferida lá, porque eu vou deixar o canal na descrição. Olha só, você clica pra baixo assim e desce, ó, ele pula. Eu vi isso lá no vídeo dele, então muito obrigado. Bom, ó, ai. Ah, peguei os dois, nigga. Pronto. Vamos passar pra próxima área. Porque a gente. Eu fiquei muito tempo sem poder mexer, eu fiquei sem internet, eu ficava sem headset, eu ficava sem os bagulho tudo e aí não dava pra poder gravar. Tá? Então, eu sinto muito. Eu vou tentar compensar esse tempo. É, eu vou. Meus compromissos com a escola, assim, eu já passei de ano. E bom, eu já tô de férias, né? Mas eu ainda tô tendo alguns compromissos. Então eu acho que até terça-feira eu ainda tenho coisa pra fazer. Depois disso eu tô totalmente liberado. Esse filme vai ter vídeo quase sempre. Eu espero. Tá, você é uma falha, você deveria. Ter escutado por nossas ordens. É. Tipo assim, salve a rainha abelha. Aquele era o rei abelha. Ah, eu queria pisar em cima dele. Foi você, anfíbio, que derrotou meu marido. O rei abelha, você destruiu as regras de nós, da nossa sociedade de insetos. Eu sinto que, infelizmente, que nossa sociedade foi destruída. Os anfíbios devem ser destruídos também. Eu devo destruir você. Primeiro, por derrotar meu marido. Ah! Oh! Holy shit! Oh! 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 Toma! Ai! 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 Ok. Mas beleza, galera. A gente já tem uns 15 minutos de vídeo já, eu acho que já tá um vídeo bom. Vou parar por aqui, a gente até que fez bastante coisa. Eu achei que o episódio ficou meio corrido, mas no próximo episódio eu vou treinar bastante, porque agora tem inimigo que dá ponto, né? Eu vou treinar bastante com aqueles bichos que saem da areia e vou conseguir pelo menos 5 mil pontos pra gente poder conseguir um corpo bom. Mas, bom, muito obrigado por terem assistido o vídeo. Deixa a sua avaliação. Leia a descrição do vídeo, que é uma coisa muito importante. Muito obrigado por tudo e valeu, pessoal. Até a próxima!